mano. Fala aí, galera! Sofra nave! Tô tranquilo! Aqui no Star Wars, molecote! Supremacia! Vamos embora! Tem muitos jogadores aí! Mas tudo bem, né? 10 pra cada? 10 pra cada tá bom, velho! Pra que 20 pra cada, né? 20 pra cada é da hora, velho! Bagulho é um tiroteio doido e é nave vindo e é. Nossa, velho! Darth Vader e é Luke Skywalker! Mano, bagulho é doido, hein? Vamos, filho, vamos embora. 12 segundos ainda? Aham, né? Mas tempo que eu não jogo Star Wars, eles fizeram uma promoção aí, né, do jogo. Eu acho que tem um bocadinho de gente jogando Star Wars. É bom, velho, é bom. Vamos embora. Vamos, filho. Cadê os bagulho daqui pra me pegar primeiro? Eu não lembro onde fica, velho. E aí, malandro? Oh, nasce em cima de mim, não. Precisamos tomar o controle dessa área. Por aqui, venha! Capture e mantenha o máximo de pontos de controle que puder. Estou com um mau pressentimento sobre isso. O cara tá com frio ali, você viu? Vambora! Malandro, da onde os caras saíram aqui? Tenham cuidado. Deixa ele vir. Segura. Baixa. Baixa aqui. Ó, garoto. Fica aqui. Vamos dominar aqueles pontos de controle. Lá, velho. Arrebenta ele. Arrebenta. Ai, vou matar. Não. Socorro. Vai, garoto. Segura, velho. Que. Ô, Vader! Mano, não, sai. Ô, Vader, velho, socorro! Sai. Ele tá vindo atrás de mim, velho. Não. Não, eu ia pegar o item herói ali, mano. Não era pra pegar o... Ah, mano, o I-Wing. Aqui é Verde 12, acelerando para manobra de ataque. Uhu! Eu não sei pilotar isso aqui, malandro. Como é que pilota isso, velho? Eu quero mudar a câmera, pera aí. Aê, garoto, agora sim. Não, sobe! Mano, eu nunca aprendi a pilotar isso aqui, velho. Não é tão ruim assim, não. Não é possível. Olha os caras aqui, velho. Ó, oh, baixa. Olha ali, ó. Caramba, Luke! Seu vacilão. Pera aí, mano. Olha lá os caras aqui. Ô, Vader, velho. Socorro, velho. Ô, Vader. Não, mano. Pô, os caras invadiram toda vez, velho. Aí, eu quero o item herói. Não quero essa nave, não. Tá fora. Ah, porcaria. Cuidado aí, cara. Que isso aqui é uma nave? É uma nave, eu não quero não. Arrebenta ele. Aí, arrebenta não. Sai fora, velho. Ai. Entra aqui. Entra nesse buraquinho aqui. Vamos ajudar ali, ó. Bora. Rapaziada, toma cuidado, rapaziada. Ponto de controle. Mano, esses rebeldes aqui é embaçado, hein? Os caras não ajudam. Boa. Fica aqui. Vamos capturar isso aqui. Segura aqui, velho. Ó, os caras lá atirando. Cuidado. E a bomba nele? Nossa, velho. O cara me acertou lá nas coxichinas. Ai. Aí, a bomba.
Mano, o cara jogou certinho a bomba em mim, velho. Malandro. O negócio aqui tá difícil. Jogar como rebelde nessa fase aqui é difícil. Assim mesmo. Aí, calma aí. Vou pegar a hora certa pra jogar isso aqui. Vacilão. Seu vacilão. Obrigado pelo escudo, vacilão. Sai, véi. Socorro, socorro. Sai, véi. Sai, véi. Vaza, vaza, vaza. Olha aqui, velho. Olha aqui, olha aqui. Corre, corre. Não dá, velho. Não dá tempo. Ó, velho. O Imperial tem umas armas mais legal. Posso mudar de time, não? Não é? Pô, que chato, velho. Aqui, ó. Ó, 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 ó. Ó, fica quietinho. Fica quietinho. Meto uma bomba nele, que ele vai cair bem em cima. Olha lá, falei? Chupa. Calma, velho, calma, calma. Muita calma nessas horas. Fica aqui, quietinho, fica aqui. Tropas imperiais entrando na região. Boa, garoto, boa. Não, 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 não. Errei. Aqui, ó. Ó. Boa, garoto. Olha lá em cima, lá em cima. Sai, sai, sai fora. Ele viu a gente aqui. Comandante Skywalker. Segura, balão, segura. Aí, aí, socorro. Mano, de novo, ninguém consegue pegar esse cara, velho. Não é possível. Ó o Luke, é o Luke, é o Luke. Luke vai pra cima. Toma. Vambora, Luke. Vambora, Luke. Nossa, velho. Tomei uns balaços ali agora. Defenda o ponto de controle, está caindo nas mãos. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Calma, velho, calma. Peguei um. Ah, não peguei não. Segura. Rebeita, rebeita, rebeita. Ai, por pouco, velho. Aqui, ó, aqui, ó. Ai, vaza, vaza, vaza. Morri. Meu irmão. Não. Aí, eu peguei só um até agora. Ô, Luke. Acho que tá nós, Luke. Eles estão tomando um ponto de controle. Temos de impedi-lo. Ô, oh, não é assustar não, rapaz. Tá atirando. Segura, segura. Capturar a outra lá, pronto. Aí, tem que capturar a outra. Vambora, vambora. Nossos espiões nos informam que Vader está próximo. Fique tá alerta. Bom, tá bom, tá bom. O ponto de controle final está quase sob nosso comando. Não percam o alvo de vista. Ah, velho. Nossa, mano, foi uma bazucada. Vamos, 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 Luke. Bora, Luke. Vai pra cima, Luke. Beta ele, Luke. Eita. Vaza, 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 vaza. Vaza, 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 vaza. Vai dar ruim pra nós. Eita, tem uma bomba aqui. Malandro. Da onde veio isso, velho? Eu já tô zicado. Esses cabeçudos imperiais estão quase tomando um ponto de controle. Esses cabeçudos imperiais. Ah, velho, eu queria pegar um item herói aqui. Aqui, ó. Joga isso aqui e depois joga aí. Aí, beleza. Pega aí. Bora. De novo? Então pega de novo. Aí, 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 aí. Vambora, vambora. Vamos ver se a gente arranja alguma coisa aqui em cima. Aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Tem alguma coisa aqui? Não tem, não. Vambora, vambora. Desce aqui, desce aqui. Desce por trás, vai. Ligeiro. Fica ligeiro, por lá. Aqui, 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 ó. Aqui. Fica quietinho, fica quietinho. Aqui, garoto, aí. Bora pegar os caras por trás aqui, ó. Deixa os caras vir, deixa os caras vir. Tem cara aqui? Tem não, tem não. Vai vir ninguém aqui não, velho. Você derrotou o Vader. Olha lá, fica de boa, fica de boa. Segura! Pra frente. Uhul! Ah, velho, o cara pegou por trás.
Safado. Ah! Vamos por trás, vamos por trás de novo, vamos por trás. Se liga aí, malandro. Vamos, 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 vamos. Vacila não, vacila não. Olha ali, olha ali. Item herói ali. Olha ali, olha ali. Ah, velho, o cara pegou. Toma. Vai fugir não. Safado, pegou o item herói, mano. Bem na hora que eu ia pegar. Dá nele, dá nele. Aqui, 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 aqui. Toma. Toma. Joga nele, joga nele. Joga na torreta. Boa, garoto. Tem mais alguma coisa aqui? Tem não. Vamos ficar aqui de boinha. Aqui, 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 ó. Mas é capturar aqui, né? Mas tá difícil. Ai, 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 ai. Deixa ele vir, deixa ele vir. Segura, velho. Segura lá, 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 lá. Toma. Toma na cara. Ai, eu peguei o outro também, velho. Não dá, mano. Ah, queria pegar o inter-herói. Sacanagem. Ai, velho, velho. Eu não tenho bomba, velho. Que isso, que isso? Ah! Caramba, esse tio aqui é chato pra caramba. Vai segurando então. Não deu. Deixa pra próxima. Ai, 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 que isso, velho? Que isso? Toma, trouxa. Tu matou sozinho. Chupa. Ih, velho, deu ruim. Aqui, aqui, aqui. Tem ninguém, tem ninguém. Temos informações. O cara aqui, ó, ó. Chupa. Eu não quero isso aqui, não. Eu não quero o Wing, não. Sai, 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 sai. Os estão tomando um ponto de controle. Precisamos intensificar o ataque. Pega outro, é isso, garoto. Aê. E tá bom, aqui, ó. Vamos de boa, vamos de boa. Tem ninguém aqui não. Vambora, vambora. Aê! Mano, que demora pra atirar. Caramba. Como assim, velho? Por que essa demora toda? Os Stormtroopers estão tomando um ponto de controle. Temos de impedi-los. Tá tudo ali, ó. Ó, ó. Aí, ó. Atingiu? Aí, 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 aí. Bomba, bomba. Olha, olha, olha. Sai, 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 sai. Vai fora. Vambora, vambora, vamos pra cima de novo. Já chegou o reforço. Que beleza, hein? Fica aqui, fica defendendo. Isso, garoto. Fica aqui. Engaixadinho. Boa. Vambora, rapaziada, vamos invadir. Tá acabando o tempo. Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa. Nossa, velho, socorro. Socorro, velho. Socorro, socorro. Tem bomba aqui, velho. Sai, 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 sai. Errei. Toma, dá nele, dá nele. Ô, velho. Pra que serve essa porcaria? Ué, tô atirando aqui, não sai nada. Ave, mano, aí, olha. Fica aqui, fica aqui, ó, ó. Boa, garoto. Aqui, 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 aqui. Joga lá, joga lá, joga lá. Morreu. Estamos capturando o último ponto de controle. Olha como o cara morreu. Aí, socorro. Ajuda eu, ajuda eu, ajuda eu. Eu tô totalmente perdido aqui, velho. Eu matei 8 ainda, como? Tá acabando, tá acabando. Sai, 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 sai. Vai embora, vai embora, vai embora. Invade, invade. Não, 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 não. Invade não, invade não, invade não. Volta, volta. Volta, rapaziada. Estamos capturando o ponto de controle final. Vamos embora. Tamo ganhando? Tamo ganhando.
Vai, Luke, vai, Luke. Ajuda nós aí, Luke. Tem ninguém aqui, não. Tá lá na frente, lá, lá, lá. Botei a cabecinha lá, ó, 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 ó. Sai, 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 sai. Sai, sai, vamos lá. Caramba, o cara ficou um pouquinho, velho, os dois. Que cagada. Ah, cagão. Uhul, ganhamos. Chupa, vitória. Nossa, mano, aí. Morremos 15. Tem gente que morreu 21 ali, ó. Ó o outro também. 26. É louco. Valeu, galera. Até o próximo.